Olá, estudante. Tudo bem? Eu sou Eliane, sua professora de Geografia. E hoje a nossa aula é voltada para o sexto ano, né, do ensino fundamental. Seja muito bem-vindo para a nossa segunda aula de 2021. E nós vamos estar um pouquinho recapitulando a importância da Geografia no nosso dia a dia. Tranquilo? Agora eu sei que você está, assim, talvez um pouquinho assustado, né? Muitos professores, na verdade, uma mudança para uma nova fase na sua vida acadêmica, né? Por que acadêmica, Eliane? É porque você está na Academia do Saber. Normalmente falamos de academia para fazer ginásticas, né? Mas a escola é uma academia, tá bom? E você já entra para a sua terceira fase. Coisa importante, isso significa que você está crescendo. E a geografia é importante nisso. Tranquilo? Vamos lá, então. A geografia e a compreensão do mundo. Como entender tudo à nossa volta. Certo? Você nasceu, aquela criancinha que vivia sobre o cercado de cuidados ali da família, né? O papai, a mamãe, e você foi crescendo, você foi conhecendo os primos, os tios, o vizinho, né? Aí chegou um dia que você foi para a escola, você foi aumentando o seu universo. E o conhecimento através da geografia é assim. É uma compreensão do mundo que começa lá no particular, do seu espaço para o mundo todo. Tranquilo? Então vamos ver. Mais uma vez, né? Recapitulando, qual é a importância da geografia? Né? Qual é o conceito? Geo, terra. Grafia, estudo. Aí seria muito fácil, o estudo da Terra. Mas nós podemos observar que a geografia vai além. A geografia é uma ciência que estuda a Terra, a interação do homem com tudo que está à sua volta. É? É você com o seu papai, com a sua mamãe, com o seu vizinho, com todos da família, com a escola. Até mesmo esse momento que nós estamos vivendo. Que estamos nesse impasse. Voltaremos quando a ter uma aula presencial? A aula vai ficar online. Até esse momento dessa pandemia, ele é estudado dentro da geografia porque ele interfere e muito nas nossas relações. Nós olhamos para o mundo hoje, ano de 2021, e nós percebemos que as relações entre as pessoas, elas têm mudado. Mais do que nunca, o uso das mídias sociais está presente no nosso dia a dia. Os seus avós, os bisavós, eles jamais imaginaram viver da maneira como está esta sociedade hoje. As compras online, o estudo em casa. De repente, a nossa vida mudou muito. E tudo isso é motivo de estudo. Por quê? Porque a geografia é uma ciência que estuda a interação entre os grupos humanos e o meio aonde eles estão inseridos. Ok, pessoal? E também a importância, né? Ela vai nos mostrar o nosso lugar
Esse lugar aí é tudo aquilo que está à sua volta. Por exemplo, a paisagem que forma o lugar onde você mora, onde você está inserido, a busca pela sua situação profissional, porque hoje você já está iniciando, já está na terceira fase da sua vida acadêmica, porque você já está se formando enquanto cidadão, que mais tarde vai ser um profissional. Então, hoje você já está se preparando para também estar atuando. E o mais interessante, que você se preparando para atuar, você já atua no meio ambiente que você está. Então, você já ajuda. Como? Você ajuda a mamãe em casa. Você pode ajudar não jogando lixo na rua. Você pode ajudar cuidando do seu espaço, ajudando as pessoas, até mesmo dando ideias. Quantas coisas nós não fazemos porque alguém nos deu a ideia? E essa ideia não precisa de vir de alguém que já é um adulto. Pode ser você que está estudando. Se você prestar atenção, avaliar como as coisas estão mudando ao seu redor, você pode dar sugestões. Por quê? Porque tem esse mundo do trabalho, que na verdade, muitas das vezes, nós achamos que o trabalho é só o adulto que está lá. Realmente, o trabalho de uma maneira oficial. Mas você pode pensar. Hoje nós temos, através da internet, muitas crianças que têm atuado e que têm, inclusive, nos ajudado. Certo? As suas aulas, você pode dar uma sugestão para o seu professor, porque com certeza você entende dessa tecnologia. Você pode dar uma sugestão do que o professor pode fazer para melhorar essa relação aluno e professor enquanto estão online. De repente, você conhece um aplicativo, você sabe algo a mais. Não tenha medo de passar o que você sabe, porque você é um cidadão. As formas de representação e o pensamento espacial. Como representar esses espaços que nós estamos? Como mostrar tudo aquilo que nós vivemos? Nós podemos usar as mídias, podemos, e nós devemos, inclusive, porque nós não podemos ficar parados no tempo. Mas nós precisamos saber de que forma fazer isso. Por isso, o estudo da geografia é importante. A natureza, os ambientes, a qualidade de vida. Hoje nós vemos um mundo preocupado com essa questão ambiental. É fundamental a qualidade de vida. Ok? E aí nós temos um sujeito muito interessante, né? Assim caminha a humanidade. Por quê? Porque está nas minhas mãos e está nas suas mãos. Como nós vamos fazer com esse planeta? Será que nós vamos fazer um churrasco dele? Ou será que nós vamos trabalhar, estudar, para que possamos construir algo melhor? Está nas minhas mãos e está nas suas mãos. Como que vai ser isso? Agora nós vamos ver também. A geografia nos ajuda o quê? A conhecer o mundo em que vivemos, a entender as sociedades. Como que essa sociedade se relaciona com a natureza? Por quê? Porque quando nós olhamos aqui, nós vemos alguém que está fazendo do seu planeta um grande churrasco. No momento está muito bom, está gastando, está queimando energia, está
está transformando tudo, mas e aí? É só agora? Como que fica? Né? Então nós temos vários estudos dentro da geografia que nos mostram mecanismos e caminhos de como melhorar esse relacionamento do homem com o seu planeta. Ok? E aqui nós temos o quê? Uma paisagem natural. É interessante essa paisagem, que ele é um platô, um maciço rochoso, e uma coisa que eu aprendi, interessante, quando você entra na gruta, você não pisa no chão da gruta, porque como o movimento das placas, algo que vocês vão estudar mais à frente, o que aconteceu? Houve um rebaixamento. Então, nós vamos pisar aqui nós não temos uma colina, né? Nós vamos pisar no chão da gruta, é como se ela estivesse invertida, de cabeça para baixo. Tá? Nós vamos pisar no chão. E é muito interessante, porque é um maciço muito grande, e aqui nós observamos o quê? Não há a intervenção humana. Aqui nós temos todo um maciço, são rochas. Uma das coisas que me chamou muito a atenção, que as árvores brotam literalmente nas rochas. Eu achei assim fantástico, e sem nenhuma intervenção humana. Tá? Paisagem natural. Na nossa próxima aula nós vamos aprofundar sobre o tema. E aqui nós temos o quê? Uma paisagem cultural ou uma paisagem humanizada. O homem, ela é o resultado da ação do homem. Agora é interessante, mesmo sendo o resultado da ação do homem, a paisagem, ela é dinâmica. Vou fazer uma reflexão pequenininha com você. Como era o lugar que você mora antes de você nascer? Pergunta para o papai, para a mamãe, como que era? Quando eles tinham a sua idade, se eles moravam próximos do lugar aonde você vive hoje, como que era ali? Quais foram as transformações? Para você entender que toda a paisagem, ela pode se transformar ao longo da existência humana. Ok? E nós temos também uma paisagem aqui que eu acho interessante. Primeiro eu gostaria de falar, a gente brinca que Minas Gerais não tem mar. Mas aqui nós temos o mar da Chica da Silva. Mas foi... Como assim? Isso aqui é uma paisagem natural ou artificial? Aí a gente fala, se Minas não tem mar, o fato de falar esse é o mar da Chica da Silva, já mostra que teve uma intervenção humana. E aqui nós vemos, bem aqui, deixa eu usar a caneta aqui, ó. Ó. Esse aqui é um muro que foi construído pelos seres humanos. Tá? Na época ainda do Brasil colônia, eles construíram, fizeram essa barragem na nascente e construíram esse grande lago que recebeu o nome de Mar da Chica da Silva. Agora você não pode mais falar que Minas não tem mar, ok? E aí nós vemos então que é uma paisagem natural com predomínio de elementos naturais, mas que também é uma paisagem humanizada. E é interessante, o homem construiu um muro e mudou
toda a paisagem, porque isso aqui era uma nascente que a água ia correr. Só que o homem transformou tudo isso aqui, certo? E nós vamos dar continuidade a essa aula, tá? Nós vamos continuar falando sobre esse assunto, porque isso é muito importante e a paisagem faz parte do nosso dia a dia, ok? Quero lembrar a você que você precisa acessar as nossas atividades na plataforma SMEDGV. Para isso, basta você apontar a câmera do seu celular na imagem que aparece no canto da tela. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube. Acesse as nossas redes sociais SMEDGV. Tchau, tchau. Até a próxima.